Oi meninas, tudo bom? Mais uma terça-feira chegou e, como prometido, mais um tutorial de maquiagem. A maquiagem de hoje tem um toque de roxo. Eu espero que vocês gostem, porque é uma maquiagem dia e uma maquiagem noite. Se vocês gostaram, continuem assistindo. Um beijo! Então, a gente aplica o Jumbo Milk na pálpebra toda e aqui embaixo também, tá? A sombra que a gente vai começar a utilizar é da paleta de sombras e blushes. Depois eu tenho uma surpresa sobre essa paleta aqui para vocês no próximo vídeo. A gente vai usar o branquinho perolado, tá? E aplicando com pincel de sombra mesmo, sem segredo, a gente vai aplicar ele aqui no canto, vindo para cima. Assim, tá? Gente, meus vizinhos estão ouvindo sertanejo. Aplicado assim, o que que a gente vai fazer? Vai pegar da paleta, tem um roxo super bonito, que é esse aqui. Abaixo do branco do rosa, tem esse roxo aqui. É ele que a gente vai utilizar agora. Deposita no pincel de sombra ele, e a gente vai passar. Eu vou usar um pincel menorzinho. Vou passar assim, ó. Ele trazendo pra cá. Aplicado o roxo, nós vamos pegar um pincel de côncavo bem fofo, um que eu tenho para indicar do Kit Nars número 13, tá? A gente vai pegar esta cor, que é mais ou menos um cobre, esta cor aqui, ó. Abaixo do verde, tem dois verdes, aqui só tem amarelo, então abaixo do verde, o cobre. A gente pega essa cor. E vamos fazer um smoked eye aqui embaixo, ó. Vai esfumar bastante. Feito isso, a gente vai pegar essa mesma sombra que a gente esfumou e vai passar ela aqui embaixo, só até a metade do olho. Eu vou iluminar com Vanilla da MAC e abaixo da sobrancelha eu vou passar ele com aquele mesmo pincel de côncavo. Vou passar aqui, ó, abaixo da sobrancelha, já esfumando para baixo para misturar com o marrom. Agora chegou a parte de delinear o olho. Eu vou delinear ele somente por enquanto aqui na parte de cima. Terminei aqui de aplicar o delineador. Eu tenho uma história engraçada que eu parei de usar lápis preto por conta disso. Uma vez no metrô eu tava voltando do serviço, né? Todo mundo olhando pra mim, eu falei, nossa, tô abalando. Ai, quando cheguei em casa, tá parecendo um panda, gente. Tudo escorrido aqui. Uó. Aí por conta disso, agora eu só uso o delineador à prova d'água. Então aqui perto, próximo da linha d'água, eu vou fazer só um risquinho até o meio do olho. Acompanha junto com os cílios que não tem erro de cair dentro do olho. Pronto, aí eu faço assim. A prova d'água é maravilhoso, não escorre, não mancha e você fica com a maquiagem sem ficar aquele Kung Fu Panda aqui. Então fica bem melhor do que o lápis, pelo menos eu gosto mais. Terminei de aplicar aqui o delineador, agora eu vou aplicar a máscara, tá? E já volto. Os olhos finalizados ficam assim, tá? Eu vou fazer a pele. Muita gente perguntou como que eu faço a pele, assim, pro dia a dia, quando não é uma festa de casamento, uma coisa assim que eu tenho que estar tá com a pele perfeita por mais tempo, eu só passo pó mesmo. Então, não tem muito segredo pra pele, eu só passo pó. Então, gente, dessa paleta de sombras e blushes, que eu acho maravilhosa os blushes dela, que você passa, dura praticamente a maquiagem inteira até você remover. Eu vou utilizar um blush que ele é roxo. Esse aqui é roxo, não é rosa não. É roxo. Ela é meio lilás, né? É o terceiro. De cara você já vê que ele é o que mais parece com a violeta, algo assim. Então eu vou passar ele aqui com pincel chanfrado, tá? O pincel chanfrado pro meu rosto é tamanho médio. Ele dá super certo. E aí, a gente achou que ficou forte, bate um pouquinho do pincel de pó.
aqui. Agora na parte dos lábios, essa maquiagem eu queria até mostrar em relação ao detalhe para vocês, como um detalhe é tudo, gente. Dá para usar ela de dia e de noite. Por exemplo, de dia, se você passar um gloss, olha o efeito que dá. Um gloss dá para usar ela de dia normal, super tranquilo. Agora, por exemplo, se você, como eu, vai precisar usar uma maquiagem pro dia e outra pra noite, só pra dar um toque especial, o detalhe é tudo. Eu vou usar esse batom aqui, que é o Chloe, da NYX, número 521. E vocês vão ver a diferença que dá no look usar um batom mais forte. Por exemplo, aqui essa make tem um pouquinho de roxo, né? Então os tons assim meio que casam. Então vamos lá. Pronto. Aí já ficou uma coisa bem mais marcante, um lábio mais forte, uma coisa mais pra noite, tá? E eu acho que ficou legal com a maquiagem. Acho que dá pra usar tranquilo. Eu, como não sou nada discreta, uso tranquilamente. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Em breve, sobre aquela paleta que tem as sombras que eu estou amando e os blushes, vai ter uma novidade, acredito que já no próximo vídeo. E eu espero que vocês gostem. Acompanhe meu blog, o Facebook que eu criei para vocês, o Twitter. Todos os produtos vocês podem encontrar lá no Flor de Menina, com exceção do delineador. Mas de resto foram todos do Flor de Menina. E o link vai ficar no box de informações aqui para vocês. Tchau, meninas, e até a próxima!